Começa o jogo aqui no CDC do MAC. Começa o jogo aqui no CDC do MAC, Zona Sul e Poranga. São Paulo Golf Clube contra Guapira. Primeiro tempo de jogo, início de jogo pra vocês aqui no CDC do MAC. São Paulo Golf Clube já vai no ataque agora, só que agora, opa, o goleiro tava esperto, ele foi lá, segurou aí, vamos ver. Leozinho vai, tá com a bola no pé. Leozinho vai, liga Neca, Neca vai, liga Leozinho de novo. Então bate, rebate, agora Leozinho vai, pai pra dentro. Opa, vamos ver pro caminho, mas o caminho bateu, mas o Guapira também zero, vamos ver Leozinho com a bola no pé. Eu pensei que ele ia bater, mas ele foi, entendeu? Mandou a bola pro Nequinho. De novo pra Zara, Zara vai para dentro agora pro camisa 2, mandou agora quem sabe para o gol. O goleiro foi, defendeu. Opa, quase, quase a bola, só para o aí. Vamos ver aí, lateral para o time do Guapira, já vai, já cobra lá dentro, aí, combate, rebate, agora sobe o camisa 9, ele vai, bate, e a bola vai pra fora! Grande defesa, ele tirou praticamente o gol de gente famoso, São Paulo Golf Clube, que agora tá no ataque, vamos ver agora, a bola vai, sobe no pé do Leozinho, o Leozinho vai, vira, bateu, linda, linda defesa! Opa, o goleiro vai, sai errado, a bola vai, o goleiro, camisa 12 pega, vai, lança Leozinho, Leozinho vai, pega a bola, ele vai ligar lá dentro, ele vai, bate direto, o goleiro vai, defende, opa! Tenta de bicicleta, é de casa, então ele tá muito gesticulando, muito bravo. Aí vamos ver mais uma vez, time do Guapira pega a bola agora no pé. Eles vão pro ataque, vamos ver agora, ele pega e bateu. Aí pega a bola pro time do Guapira. Guapira mais uma vez com a bola no pé. Opa, ele tenta lançar, Leozinho vai, consegue pegar a bola, que passa pra Zara, Zara tenta bater direto. Opa, vamos ver quem é que vai. Vamos ver o camisa 11 vai, bate direto, mas a bola vai direto na mão do almoço. Vamos lá, tá em jogo, ele vai, autoriza a foto. Vamos ver, o José de Egito vai, bate direto. Olha o gol, olha o gol, olha o gol. Gol! Mas só que... Fim de jogo! Fim desse primeiro tempo! Fim desse primeiro tempo! Oi? É o time do Guapira agora, tem lógico que vai vir com tudo pra cima aí, certo? Estão atrás do placar aí, começa! Começa o jogo aqui no CDC do MAC! Segundo tempo de jogo! Segundo tempo de jogo pra vocês! São Paulo Golf Clube 2! Gol de Zaras e gol de José do Egito! Guapira 1, gol do Cabo de Azeite, tem paz, vamos ver, na cobrança do escanteio, vai aqui, vai dali, vai de remate, opa, quase, tem que ficar esperto aí com essa fase, vamos ver, autoriza o árbitro, vamos ver, ele vai pra cobrança, não, ele vai, segundo um, passa outro, agora sim, ele vai, cobra, o goleiro tá no pé, vai com a bola no pé. Como falei, São Paulo Golf Clube tá vacilando aí, tá pedindo um empate aí, é o Coração Carena, o time de Guapira, empatar, camisa 10 vai, consegue driblar o camisa 6, vai, bate em Poranga. Segundo tempo de jogo, São Paulo Golf Clube 2, Guapira 1, vamos ver, Guapira vai, tenta o ataque agora, ele vai, tenta o ataque, linda defesa, linda defesa, falta para o time de São Paulo, vai passar o time do Guapira, cobrar, ele vai cobrar direto, vamos ver, vai, linda defesa. Olha o gol, olha o gol, olha o gol,
assim, vai. Tenta botar um grande aberto, vai. Um time de compra do time, tá top, vai, tira a bola, cara. Bola ainda com o dinheiro, cara, igual vai. Lança a bola lá dentro, bateu! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Já foi, juiz! Mais uma vez, o juiz está no ataque, vamos ver. Fim de jogo aqui no...